senta e deixa. Tô senta e deixa. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Senta e deixa. Mais uma na putão. Não adianta, mané. Posição de ataque, tá preparada pro combate. Posição de ataque, tá preparada pro combate. Joga a bunda no chão, joga a bunda no chão, joga a bunda no chão e bate, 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 bate. Joga a bunda no chão, bate, bate. Joga a bunda no chão, joga a bunda no chão, joga a bunda no chão e bate, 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 bate. Joga a bunda no chão e bate. Tô senta e deixa. Tô senta e deixa. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Olha o tamanho da piroca que vai te machucar. Senta e deixa. Senta e deixa. Senta e deixa. Posição de ataque, tá preparada pro combate. Posição de ataque, tá preparada pro combate. Joga a bunda no chão, joga a bunda no chão, joga a bunda no chão e bate, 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 bate. Joga a bunda no chão, bate, bate. Joga a bunda no chão, joga a bunda no chão, joga a bunda no chão e bate, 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 bate. Joga a bunda no chão e bate. E aí, AN Máximo, lançou mais uma, né, putão? Não adianta, mané.